Vamos for dançar uma maneira conosco, chega pra cá, vamos fazer uma roda bonita aqui. A gente fazer uma roda bonita aqui. Chega pra cá, gente. Vou benzer todo mundo. Eu te benzo, eu te curo, amanhã você caga tudo. Pra você ver, graças a Deus aí, gente, ó, subiu a cena acesa. Obrigado, pessoal da prefeitura aí, pelo empenho, cuidado aí pra nós estar. Vamos junto. Vamos começar o casório então? Mas cadê os dois? Cadê os dois? Cadê os dois, gente? Cadê o Zé Cebola? Zé Cebola? Ô, sobe o som pro movimentar aí pra nós. Ô, que é isso? Sobe o som pro movimentar aí. Gente, vai ter casamento não? O povo sumiu? Não, eu fui ativo, hein? Você vai casar. Vamos dar o Zé Cebola. A noiva se chamaria Cebosa. João Florentino e a Dita da Flor Nossa. João Florentino e Dita da Flor Nossa. Olha a felicidade. Você vai correr na lancha, tem nome. Boa noite. Você quer casar? A gente só era um voto novo. Mas cadê a noiva? Ali, de trás. Tá vendo pra cá, ó. Maria Cebosa. Acho que ela tá com dorzinhos mesmo, intestinal. Maria Cebosa. Eu vou largar a mão, vamos embora. Essa noiva parece. Olha os pais da noiva chegou. Ai, minha noiva, Opa, desce, pai. Desce, desce. Vai. Cadê minha filha? Vem ainda não? João Florentino e Dona Tita. Dor na onde? Vai ver ali a noiva. Maria Cebosa. Vamos
Só levei da nós, o senhor queria uma nova, ué. O senhor queria uma novinha, ué. Sim. Agora. Segura o nome, gente. Segura o nome, ué. Você vai dar um salto na bola. Nossa! Senhor! Eu sou Zé Cebola. Mas pergunta por quê? Zé Cebola? Mas o senhor não tá muito novo. Boi vem tá de novo? Boi vem tá de novo? Por que o senhor deu o nome de Zé Cebola? Mas é cebosa. Não, vamos largar de ouro. Vai, mas não vai. Vou perder tempo, não. Hein? Casa ou não casa? Não. Ô, isso de modo é apagar a luz, muda tudo. Que o que é isso? Quer arrumar duas da mulher também, senhor? Tá dando mais no cu. Olha! Vamos pôr olho nesse pé aqui. Você vai casar, é com a noiva ou com a mãe da noiva? Não, vamos fazer esse casamento. Ó, vai na cebola, ó. Vai na cebola. Casar, mulher, vai mexer nas pernas. Vai casar, mulher. Vai na cebola, vai aqui. Vamos sair do cebola. O senhor mexeu agora, tem que enganar, ué. O senhor mexeu, agora tem que enganar. Ó, vamos largar de boa, fazer esse casamento logo. Se você não quiser, depois você descansa. Chega junto pra cá, que eu vou fazer isso. Quero na mesa lá. Depois, presta atenção. Depois, mãe, vai falar. Tá louco? Vai falar. Tá louco? Ó, o negócio é o seguinte, depois que apagar a luz e beber umas duas, tudo tá bom. Esquenta a cabeça, não. Eu também já tô pegando coisa, tá pra lá também não. Depois você resolve isso pra lá. Ó, eu tô aqui pra casar, ok? Toma o microfone essa mulher também, que você não vai falar, ó. Ó, toma o microfone, bom. Você quis casar, mas vai casar. Não dá pra largar de uma conversa? Eu vou aceitar o casamento, pode fazer feito os outros. Tem muito convidado, quiser os Vamos ver presentes. com vocês, ó, em nome do Pai, em nome do Filho, do Espírito Santo. Alguém não quer ter contar comigo. Tem alguém que é contra as ordens desses dois? Só falta isso. Tem alguém, não? Graças a Deus, alguém vai aparecer. Não! Não, vamos resolver isso logo, não tem tempo não. Ó, tem dupla pra cantar aqui, tem que beber cerveja, desocupa aqui. Quem vai casar aí? Não, esse aí é intruso, tira isso pra lá. Você não pegou antes, a mamãe não vai pegar não. Ó, eu te benzo, eu te curo, amanhã você está duro. Deus abençoe e declaro casado. Aleluia!
Gente, obrigado, um abraço, vamos testar, gente. Bora, com Deus. Ó, gente, agora tem quadrilha, hein? Quem quiser dançar aí, vamos dançar aí, ó. Vamos levar lá a roda, vamos dançar aí, ó. Vamos. Vai
Marquinhos de Flores, o homem na frente e a mulher atrás. Trocou de par. Roda, Fiel. Agora cada um com seu par. Cada um com o par, batendo palminho, vamos lá. Tchá, tchá, tchá. Ó, todo mundo procurando seu par. Tchá, tchá, tchá. Olha o anjo. Quem que o anjo vai acertar? Procurando o par. Continua no caminho da roça. Segue o caminho da roça. Ei, o povo vai. Vamos, rodopiar agora. Caminho da roça. Todo mundo nas suas par. Vai rodando, vai rodando. Todo mundo nas suas par. Eu, Cupido, foi difícil para armar vocês da vez, aí. Atenção agora pro grande túnel. Vou começar aqui no Marcinho. Levanta a mão pra cima, o povo vai passando de baixo e armando aqui pra trás. O resto da roda e lê. Palminho de fora. Tchá, tchá, tchá. Passou por baixo e arma de fora. Vem fazer a curva. Passa devagarzinho pra me embora. Vai fazer a curva, olha a curva. Tchá, tchá, tchá. Povo bonito, e animais. Segura, São João, missão feita, comando. Vem passando outra vez. Como assim? É muita animagem. Tchá, tchá, tchá. Roda no peito, senão eu dei. Segue o caminho da roça. Saiu do túnel, segue o caminho. Saiu do túnel, segue o caminho. Vai o caminho devagarzinho. Peraí. Vai passando, sai do caminho da roça. Segue o caminho da roça. Eu vi passando aqui, olha, eu tô pensando aqui, ó. Vai passando, tá devagar.
E vem pro meio. Pode vir o primeiro. Junta lá na frente e vem. Isso. E a família do Porto fora. Tchá, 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 tchá. Chegue pro carrinho da roda. Agora o homem do lado de dentro e a mulher do lado de fora. Vamos fazer uma grande roda. Todo mundo dá as mãos. Todo mundo dá as mãos. Vamos fazer uma grande roda. A galera do em volta vai afastando, meu amigo. As mulheres dão a mão no centro e o homem dá as mãos de fora. Mulher, mão para mulher, homens, mãos para homens. Mandando pro lado de lá, as mulheres pro lado de cá, os homens. Ah, bonito. Vamos trocar o sentido dessa vida. Mulher pra cá e uma pra lá. Veio o vendaval e troca outra vez, né? Trocou a direção. Vamos parar agora atrás das nossas damas. Cavalheiros, parem atrás das suas damas. Tá chegando. Chega! Cavalheiros, levantem os braços para cima, porque tem perigo. Vamos coroar as nossas damas. Só os cavalheiros. Coroou. Mulher pra fora. Vai lá, Gorrinho. Caixa aí. Vamos rodear pra banda de lá. Devagarzinho, devagarzinho. Rodear pra cá. O perigo já passou. Pode descoroar. Continua de mãos dadas agora numa grande roda só. Uma grande roda. Vamos pro caracol. Vem mais fino, vem esse mesmo, é pra poder queimar. Tchá, tchá, tchá. As da laterais é queimar. Olha o caracol. Pisa na música. Tchá, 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 tchá. Aqui tá quente, imagina quem tá lá embaixo. Vamos voltar pra grande roda. Ponta com ponta. Preparado para a grande roda. Fecha aqui, comadre. Fecha aqui, tá bom.
uma dupla nova, renomada, os meninos vão de viola, vocês vão gostar. Vamos chegar pra cá, gostaria de chamar os vereadores aqui no palco, o vice-prefeito, aqui no palco, por favor. O Pablo já está aqui.